Oi, gente! Canal YouTube Eli Correia Oficial, o canal da saudade. Se inscreva! Vamos chegar a 500 mil, gente, vamos? Olha, só tá faltando você se inscrever aí, hein? Você se inscreve, dá aquele like e faça aquele joinha. E acione o sininho. O sininho tocou, é mais uma postagem, é mais uma carta da saudade. Gente, história que a vida escreveu. E eu queria pedir a todos vocês que acessem, né, baixem o nosso aplicativo e acompanhem o nosso programa todo dia ao meio-dia, ok? E no canal YouTube Eli Correia Oficial, o sonho de ser rico. Marcos, que hoje é meu marido, sempre teve muita vontade de frequentar lugares bons, planejar passeios até fora do país, fazer um cruzeiro, conhecer países da Europa. Desde noivo, ele conversava comigo e falava desses seus sonhos. Entusiasmado pela vida de rico, queria ser rico, sonhava em ser rico. Mas claro, apenas sonhos. Nada mais do que isso. E quando ele estava indo longe demais nesses sonhos, eu estalava os dedos na frente dos seus olhos e dizia: acorda, amor, acorda, volta pro chão outra vez, volta pro chão. Já viajou muito, já viajou demais. Ele ainda por mais alguns instantes ainda continuava viajando. Aí, pronto, caía na real e me falava: ah, amorzinho, mas que foi bom eu viajar assim, sabe, nos meus sonhos, como rico foi. E nós dois estávamos na Itália, conhecendo tudo por lá, e fomos para Paris, e conhecemos tudo lá em Paris, lá na França, e depois viajamos para Grécia. Bom, amor, eu sei que isso é fantástico, isso é maravilhoso, mas vamos ficar no nosso mundo, senão você acaba sofrendo demais, pensando só nisso, em ser rico, em ser rico. Sempre assim. Meu amor por Marcos era muito grande, mas eu não deixava de reconhecer que ele era um sonhador por excelência. Mas no fundo do fundo, eu gostava também dos seus sonhos, dos seus planos. Porque em primeiro lugar, isso dava estímulo a ele. Deixava Marcos muito feliz quando ficava assim viajando, sonhando. E em segundo lugar, porque eu sempre estive incluída nesses planos e viagens. Ele sempre me incluía nessa vida de rico, vamos dizer assim, que ele sonhava. Ele dizia que sem eu, nada teria graça. Ele só desfrutaria disso tudo se eu estivesse junto dele. Marcos tentava de todos os meios mudar a sua vida. Tanto que sempre comprou bilhetes de loteria, apostou em Mega Sena, Loto, Quina, tudo que é jogo que existe por aí. Com essa mania, não exatamente de grandeza, mas de querer ser rico, de querer viver ao lado de pessoas ricas e de, com eles, participar de uma vida social intensa, muito a contragosto meu, ele tanto fez, que acabou convidando para padrinho de nosso casamento, para padrinho dele, né, no nosso casamento, o tesoureiro da firma que ele trabalhava, o tesoureiro, o segundo homem mais importante da empresa, só abaixo do dono, do diretor-geral. Marcos veio contente me contar, veio feliz me dizer: amor, amor, eu convidei. Ele não me disse nem não nem sim, mas ele vai consultar a mulher e amanhã ele me dá uma resposta. Marcos, para que você fez isso? O homem é importante, o homem é rico, é diferente de nós. Você nem tem tanta liberdade assim com ele, nem conhece a esposa dele, e eu muito menos. E nem eles também vão ficar à vontade, Marcos. E muito menos nós vamos ficar à vontade.
você não devia ter convidado o Dr. Fábio de jeito algum. Claro que eu devia sim, amor. Lógico que eu devia. O Dr. Fábio me conhece muito bem, afinal, eu trabalho na empresa há quase 9 anos. Ele me estima, ele gosta de mim. Já pensou, Benzinho? Quando o Dr. Fábio chegar com a esposa, que aliás é uma verdadeira madame. Ali na igreja, quando ele chegar com o seu carrão, quando ele entrar, já pensou a cara dos outros? Quando o Dr. Fábio chegar com motorista particular, não, fala a verdade, o pessoal vai olhar para mim e dizer: o Marcos está podendo, o Marcos, fala a verdade, não é isso que vai acontecer? Eu vou gostar, eu vou adorar. Gente rica é outra coisa. Vida de rico é outra coisa e eu ainda vou ser rico. Não adiantava eu falar mais nada para ele. Aqueles padrinhos na igreja pareciam mais importantes que o nosso próprio casamento. Eu torci muito para que o Dr. Fábio esquecesse aquele convite, nem desse resposta alguma. Mas isso, impossível. Porque Marcos vivia meio que cobrando a resposta. Alô, Dr. Fábio, tudo bem? Ó, tô esperando o senhor no meu casamento, hein? Ô, padrinho, bom, e para não ser indelicado, e porque de certa forma meu noivo realmente sempre foi muito estimado lá na firma, lá na empresa, eis que o Dr. Fábio dá a resposta. Não exatamente no dia seguinte, uma semana depois. Acho que de tanto ele perceber, Marcos assim meio que cobrando ele e tal, então ele deu a resposta. Tudo bem, Marcos, tá aceito o convite, nós seremos seus padrinhos de casamento. Ele e a esposa iam ser os padrinhos na igreja, os padrinhos de Marcos. Meu noivo ficou tão feliz, mas tão feliz, que chegou em casa feito uma criança, dando pulos, virando cambalhota, me abraçando, me beijando, querendo dançar com a minha mãe, até com o meu pai. Ele não se aguentava de felicidade. Eu, sinceramente, não gostei. Na verdade, eu torcia para que o Dr. Fábio não desse resposta alguma, fizesse de conta que tinha esquecido, mas isso não aconteceu. Fazer o quê? O dia mais difícil para mim foi aquele de ir na casa do Dr. Fábio fazer uma visita, conhecer a esposa dele. E, claro, levar o convite, né? O convite de casamento. A gente que é pobre tem vergonha. A gente que é pobre vai na casa de rico, fica deslocado, não se sente muito bem, sabe? Não se sente bem mesmo. Eu fui morrendo de vergonha, achando que minha roupa não estava bem, me achando feia, sabe? Eu estava assim. Chegando então na casa do Dr. Fábio, eu não sabia nem o que conversar. Eu fiquei toda atrapalhada na hora que vieram servir lá alguma coisa para se comer. Eu não sabia como pegar aqueles talheres, aquelas coisas. Olha, sei dizer que foi um sufoco, foi um sufoco. Eu só sabia dizer: muito obrigado, eu já estou servida. Muito obrigado, eu estou satisfeita. Eu não tinha mais o que fazer. Eu estava deslocada, perdida. Eu queria sumir daquele lugar. Mas o meu noivo, ele não. Ele estava no ambiente que ele queria estar, numa casa de rico, adorando tudo aquilo. Mas chegou uma hora que eu encostei assim nele e disse: amorzinho, vamos embora. O Dr. Fábio, não é? O casal precisa descansar. Ah, sim, amor. Ah, sim, daqui a pouco. Eu estou conversando com o Dr. Fábio, a conversa está ótima. Aliás, o Dr. Fábio é tão viajado, conhece tanta coisa aí fora. E você sabe que eu gosto de saber como é que é a vida dos outros países, como é que é a vida do povo lá fora. Mas amorzinho, vamos embora, porque olha a hora. Eu já te disse, daqui a pouco nós vamos. Deixa eu terminar aqui a minha conversa com o Dr. Fábio. A minha vontade era dar um beliscão. Mas sabe aquele beliscão tão forte nele?
mas como fazer isso? Então, eu dava um sorriso, aquele sorriso amarelo, como quer dizer, lá fora você me paga. Lá fora você me paga, mas tudo bem, tudo bem. Passou, aquele dia passou, e eu jurei na rua que nunca mais voltaria àquela mansão. Eu havia me sentido muito mal. Eu fiquei deslocada lá dentro. E Marcos ria e dizia: você se acostuma, meu amor, você se acostuma. Gente rica é outro papo. É uma delícia conversar com um rico. E eles falam de vinho, eles falam de uísque, eles falam, sabe, de lugares maravilhosos. Olha, rico é outro papo, rico é outra coisa. Chegou o dia do nosso casamento. Nosso casamento aconteceu e foi muito bonito, foi muito lindo. Tivemos nossa lua de mel. Não a lua de mel dos sonhos de Marcos, porque ele queria ter ido para Madrid. Ele queria ter ido para Madrid. Ele falou assim: eu queria fazer um trajeto. Madrid, Paris e Lisboa. Claro, isso era um sonho, porque nós ficamos mesmo num lugar lindo, maravilhoso, mas nada de Europa. Foi em Santos. E, sinceramente, foi uma ótima lua de mel. Um ótimo lugar que nós ficamos em Santos. Mas ele queria estar na Europa. Após o nosso casamento, fiquei à espera do nosso primeiro filho. E quando eu estava praticamente para dar à luz, pertinho dos 9 meses, Marcos chegou todo empolgado dizendo: Marlene, o Dr. Fábio nos convidou para uma festa, o aniversário da esposa dele, a Dona Carmen. Ele quer que a gente vá. Puxa, não é maravilhoso? Nós somos afilhados dele. Então ele exige a nossa presença. Não, eu não vou. Não, eu não vou. Eu prometi a você que não punha mais os pés naquela mansão. Eu não vou. Eu não me esqueço daquele dia, daquela noite. Eu fiquei toda sem graça, atrapalhada no meio daquela gente. Não. Não me peça isso, porque não dá, eu não vou. Você ficou maluca? Como não ir? Isso é desfeita. Eles são meus padrinhos. Você sabe muito bem disso. Claro que vamos. E nem se discute mais isso. Vamos e acabou. E mais uma vez, tive de acompanhar Marcos. Fui muito contrariada, mas fui. A minha salvação foi que a casa estava repleta de convidados, diferente daquela outra vez que éramos só nós. Agora não, muitos convidados. Então eu pude ficar num cantinho sem ser muito notada. Marcos, no entanto, parecia que conhecia todos ali. Entrava numa roda, ia para outra, tomava uísque, aperitivos, tudo como se fosse um deles. Como frequentasse essas coisas, essas festas há muito tempo. E eu não via a hora de sumir dali. A festa acabou, fomos embora e Marcos satisfeito, feliz da vida, realizado. Eu tive o meu bebê. Nasceu Fabiana, linda, saudável, uma boneca. Marcos, todo contente, falou que ia participar o Dr. Fábio como padrinho de casamento. Ele iria participar, o Dr. Fábio, do nascimento da nossa filha. Ou o casal vinha me visitar na maternidade, ou ia marcar para o casal ir lá em casa. Não, Marcos, não faz isso. Pelo amor de Deus, nossa casa é de pobre e a gente não tem como receber essas pessoas. Nós não temos, sabe, nem condição. Deixa pra lá, amor. Deixa pra lá, nem aqui e nem em casa. Só participa eles e pronto. Mas, conhecendo Marcos como eu conheço, eu sabia que ele ia fazer um jeito, de uma forma ou de outra, com que o casal viesse conhecer o bebê. Mas dei sorte. Não apareceu. O casal não veio. E ficou por isso mesmo. Nas festas seguintes que aconteciam na casa do Dr. Fábio, com a desculpa do neném, com a desculpa do bebê, eu não fui mais. Só o meu marido que ia.
ia feliz, ia empolgado. Sempre gostou dessas coisas. E nossa Fabiana agora estava com 4 anos. E foi nessa época que Marcos vem para casa aos pulos. Marlene, Marlene, o filho do Dr. Fábio está chegando dos Estados Unidos e vai ter uma baita festa. Uma grande festa para recebê-lo. E desta vez, não tem desculpas. A menina já está grande e vamos todos nós. Eu vou, você vai e a Fabiana também. Está na hora dela conhecer coisa boa. Está na hora dela conhecer o que é bom. Pronto, outro martírio para mim. Eu tentei de todas as formas dizer que eu não ia com a Fabiana. Não ia nem sozinha e nem com a Fabiana. Mas foi tudo em vão. O jeito foi comprar roupinhas novas para ela, sapato novo, arrumar nossa filha da melhor forma. E ela realmente ficou uma graça, ficou uma boneca. O jeito foi eu comprar um vestido para mim, um sapato para mim. Olha, eu vou dizer, que tristeza, lá fomos nós para tal festa. A festa de recepção do filho que vinha depois de muito tempo dos Estados Unidos. Eu fui praticamente arrastada. Eu não queria. Sabia que não ia me sentir bem outra vez. Aquela mansão repleta de convidados. Eu não soltava a mão de Fabiana, porque a menina é sapeca, de repente ia correr, querer brincar com as outras crianças, e nesse meio de gente rica, as crianças são diferentes, sabe? São diferentes. Então eu resolvi ficar num cantinho com a minha filha ali do lado. Aqueles garçons passavam com bebidas, aperitivos, salgadinhos e tudo mais. Cada vez que um garçom passava, Fabiana esticava sua mãozinha para pegar alguma coisa. E eu olhava feio. E pronto. Ela já disfarçava, fazia beicinho, mas eu fazia isso de vergonha, porque outras mães estavam olhando. E para elas, para essas mães, aquilo era feio, ridículo. E eu notava isso, sabe? Aquele ar de condenação. De repente, as pessoas viam que a gente era pobre. E pobre, por melhor que se arrume, nunca vai ficar com aquele ar de gente rica. Então, eu não vi a hora de ir embora, de sumir dali. Passei com Fabiana por uma outra sala. Sabe, a gente estava procurando um banheiro. E, coincidentemente, para ir até o banheiro, você passava por uma outra sala. E nessa outra sala estava o pai dela, estava o Marcos. E nessa sala havia uma mesa repleta de doces, bolos, frutas. Mas sabe, coisas gostosas, coisas muito bonitas. Fabiana até esticou o pescocinho. Mãe, mãe, eu quero ali, ó, daquele doce, mãe, eu quero, mãe, eu quero. Meu Deus, como eu ia pegar daquele doce? Não tinha jeito. Naquela mesa, ninguém havia tocado ainda, porque nem a mesa de salgado tinha sido servida. Ali era uma mesa, vamos dizer, de sobremesa. E a menina, mãe, eu quero aquele ali. Era uma torta, sabe, de chocolate, com os morangos em cima, mas uns enfeites. E não só essa torta, tinha outros bolos, outros doces e outras coisas mais. Eu quero, mãe, eu quero aquele ali, mãe. Menina, fica quieta. Fica quieta. Ah, mãe, eu quero aquilo ali, mãe, eu quero aquilo ali. Vambora, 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 vambora. Eu senti nessa hora que minha filha, logo depois que passamos por essa sala, fomos até o banheiro e já desviei o caminho, fui para um outro canto, mas a menina falava o tempo todo que queria aquilo, e eu até dei uma bronca nela, falei, fica quieta. Você não sabe que aquilo lá não é para nós? Sabe, aquilo lá é só quando acabar o jantar, aquilo lá é sobremesa, e ninguém pode pôr a mão naquilo lá, muito menos nós. Meu Deus, a menina não se conformava. Ela queria porque queria. Sabe quando a criança, ela fica teimando o que quer, ela fica insistindo o que quer. Mas você não... Como é que eu vou entrar naquela sala, naquela mesa toda requintada, toda bonita? Como é que eu vou encher a mão ali no negócio e falar, minha filha tá querendo? Não posso. E dei mais uma vez bronca na menina. Fica quieta. Fica quieta. E foi quando me deu mais vontade de ir embora.
E não demorou muito. Fabiana começou a ficar quentinha. Sabe quando você sente que a pessoa está um pouco quente? Então eu fui chamar Marcos. Marcos, vamos embora. Tá muito calor aqui e isso não tá fazendo bem pra Fabiana. Mas, amor, a festa nem começou. Nem foi servido o jantar. Benzinho, vamos embora. A menina não tá bem. Eu tô sentindo a menina meio quente. Ó, se você quiser ficar, você fica. Eu tô dizendo que a nossa filha não tá bem, mas se você quiser ficar, fica. E eu pego um táxi, eu pego um Uber e vou embora. Foi aí que ele se tocou e viu que a menina estava quentinha mesmo, e veio embora. Então pediu desculpas lá para aqueles novos amigos, pediu desculpa para o Dr. Fábio, que a menina não estava muito bem, sabia que iria embora. Foi embora carrancudo, foi embora nervoso, foi embora pela minha insistência. Aquela noite, Fabiana cada vez mais quente, cada vez com mais febre, mal-estar, de repente vômito, chorosa. Dei vários banhos para que a febre cedesse um pouco. Mas, em um dado momento, nós decidimos. Eu falei, Marcos, temos que levá-la com urgência para o hospital. Algum problema ela está tendo. E saímos com ela no meio da madrugada. Não havia razão para estar naquele estado. Não era infecção, nem era friagem. Ela estava tão boa e, de repente, ficou assim. Chegando no hospital, os médicos queriam saber o que é que aconteceu com a menina? O que que houve para que a menina ficasse nesse estado? Nada, doutor, nada. Foi assim, de repente. E não é que a minha filha passou a ter convulsões? O seu estado foi ficando cada vez pior, cada vez mais sério. Eu não podia acreditar. Meu desespero. Agora o desespero de Marcos, o desespero do pai. Qual a explicação para isso? O que teria acontecido para tão de repente a menina ficar assim? Foi então que, no auge do desespero, eu me lembrei. Como se eu visse uma cena. Eu passando por aquela sala para ir ao banheiro. Fabiana, que eu segurava assim pela mão, viu aquela mesa de doces. Esticou o pescocinho. Pediu um pedaço daquele bolo bonito, cheio de cores, com chantilly e com morango. E claro, eu não pude pegar e nem podia. Ninguém tinha se aproximado daquela mesa ainda. Aquela mesa era de sobremesa e seria servida depois do jantar. Então eu tirei a minha filha dali e ela que ficou querendo, eu dando bronca nela, para com isso. E foi depois disso que ela começou a ter febre, a ficar quentinha. Então foi aquilo, foi vontade. Sabe quando uma criança tem muita vontade de uma coisa, tanto que ela me pediu, e eu dei até bronca nela? Foi a partir daí que ela começou a ficar quentinha, com um pouquinho de febre. E eu chamei Marcos para nós irmos embora, e viemos, e ela foi piorando. Vontade de uma coisa que você não pode dar, e criança não entende. Mas tarde demais. Fabiana foi ficando tão ruim, a febre foi ficando tão alta, foi aumentando a febre, que ela passou a ter convulsões e, por fim, uma parada cardíaca. Apesar de todos os esforços, não foi possível fazer mais nada. É inacreditável. É difícil de você aceitar. Eu perdi minha filha aos 4 anos por causa de uma vontade que ela sentiu. Se eu soubesse que aqueles doces, que aquele bolo todo bonito, todo enfeitado, pudesse vir a custar a vida da minha filha, eu teria avançado naquela mesa. Que se dane o que o povo vai pensar, que se dane o que os ricos vão dizer, eu teria avançado naquela mesa, naqueles doces, naquele bolo, e daria tudo para ela comer. Fosse bonito, fosse feio, interessava era a vida da minha filha. Hoje eu estou aqui. O pai, Marcos, também perdeu o gosto por tudo, inclusive
pelos seus sonhos de ser rico. Porque ele, de certa forma, se sente culpado. Embora eu não o culpe em momento algum, embora ele não tenha culpa mesmo, mas a sua consciência pesa. Ele se sente responsável por tudo o que aconteceu, devido tudo aquilo que ele sonhava em ser rico. O sonho de ser rico custou caro demais. O sonho de ser rico custou a vida de nossa filha, infelizmente. Vontade. Quando a criança sente vontade e você não pode satisfazer essa vontade, a criança chega a ficar doente. Mas a nossa menina teve convulsões e uma parada cardíaca. E assim, todos os sonhos acabaram. Todos. Inclusive, o sonho de Marcos de ser rico. Porque descobriu que a maior riqueza era a sua filha. A nossa filha, Fabiana. Mais uma história que a vida escreveu. Que saudade de você! O sonho de ser rico. História do canal YouTube Eli Correia Oficial.